Dr. Lauro Porto, como eu disse, dedicou-se exclusivamente à sua profissão e à sua atividade administrativa como diretor do Hospital de Cirurgia. Era proveniente de uma família de políticos. Seu pai era político, mas ele nunca se inclinou para os quadros partidários, muito embora torcesse pela chamada UDN, União Democrática Nacional, por causa do seu pai, pela amizade que tinha com os principais líderes udenistas. O jornalista Luiz Antônio Barreto, meu querido amigo, a quem tanto Sergipe deve pelas lições que transmite praticamente todos os dias pela imprensa sobre o passado do nosso Estado, faz em um artigo uma homenagem merecida a este grande médico, Lauro Porto, este artigo que foi publicado pela Infonet, que é um grande portal no Estado de Sergipe. E eu peço ao senhor presidente, presidente Mão Santa, que possa inserir nos anais desta casa este documento que eu retirei da Infonet, uma homenagem, como eu disse, do jornalista Luiz Antônio Barreto, feita ao grande médico Lauro Porto. Aos 99 anos, completados em 18 de agosto, mantém rotina de passeios, contatos, visitas, refeições fora de casa, sem dispensar a leitura, hábito antigo que o mantém lúcido e atualizado, está aqui na Infonet. Convivendo diariamente com filhos, dentre eles o desembargador Roberto Eugênio da Fonseca Porto, presidente do Tribunal de Justiça do Estado de Sergipe. E com netos, Lauro Porto cumpre uma biografia de êxitos como cidadão digno, admirado e festejado pelos amigos. Com a folha de serviços prestados à medicina sergipana, ao ensino médico, que ele também foi professor, que ajudou a montar a Faculdade de Medicina no Estado de Sergipe, e sempre com elegância, disposição e consciência de suas responsabilidades. Portanto, senhor presidente, apresentei requerimento de condolências à família para que o Senado Federal, que é uma casa do povo, que é a casa dos estados, possa reconhecer, através desse pronunciamento, o valor e a autenticidade deste grande sergipano, desse grande brasileiro, que é o doutor Lauro de Brito Porto.